Mas saiba que teu olho me emburrece mais do que as mentiras que eu li nos jornais de ontem. E se eu explodir, diga que vem me visitar pra juntar os pedaços de mim. Mas será que no corpo de um outro alguém meu coração pode funcionar bem melhor? A gente encontra uma só razão para continuar vivendo e a todo vapor.